de parabéns, parabenizar todo mundo aí, quem entrou, quem tava de fora, valeu mesmo. Ô Fernandinho, o técnico Gianni tinha falado que o time do Dom Bosco criava muito, mas não fazia os gols. Até ali, particularmente, ele falou, olha, o Fernandinho é um grande jogador, tá num grande momento, mas não tem conseguido fazer tantos gols como tem criado. Dessa vez, fez, né? Sim, dessa vez consegui fazer um bonito gol, ajudar a equipe. É, a gente tava criando, mas não tava fazendo, até que enfim, desencantamos agora, fizemos 3 gols, agora preparar para a próxima fase. Teve alguma receita ou não? Isso aí foi ossos do ofício, trabalho, agora a sorte mudou de lado. Não, muito trabalho, trabalhamos a semana inteira para fazer isso aí dentro do jogo. E quando a bola está nos pés, ele sabe o que faz. Eu acredito que hoje o crescimento dele dentro da competição resultou no crescimento também da equipe do Dom Bosco.